Olá, sejam muito bem-vindos a mais um Feminíssima Casa e Lazer. E, como vocês sabem, toda semana nós abrimos o programa aqui na Elementos Decor, que fica na Arthur Rocha, quase esquina com a Pedro Ivo, número 772. E hoje eu abro o programa com a presença super luxuosa de Jacinto Pila. Leia-se o I. Obrigado pelo teu carinho. Não é? Pois é, eu convidei o Jacinto para nós abrirmos o programa aqui, para ele conhecer a Elementos, que é uma loja nova aqui em Porto Alegre, não é, Jacinto? Sim, a loja é linda, eu já conhecia e eu vim aqui através de uma reportagem que eu li sobre as flores artificiais. É, aqui e aí conheci a loja, é belíssima, a loja realmente é linda, bonita. Não é? Veio para fazer diferença. Ela tem um espaço bonito, são dois pisos, está na parte superior, e eu achei linda a loja, realmente. É muito bonita e toda semana, Jacinto, eu faço a abertura do Casa e Lazer aqui. Afinal, quando a gente pensa em casa e lazer, a gente pensa em aconchego, a casa da gente, exato, que é o melhor lugar do mundo. Os ambientes são lindos, Todas as peças são muito bem selecionadas. Não, e a gente ama viajar, mas a gente adora voltar para casa. Exatamente. Nada é melhor que a casa da gente, não. Sem dúvida. E hoje eu trouxe para vocês a última edição da revista We, que já está há quantos anos? A revista completa 4 anos agora em novembro, no caso ela faz 5 anos ano que vem, 2016, e nós fizemos a festa de lançamento há pouco tempo, e a Bianca, que é artista plástica, nossa querida amiga, e a capa, tu estava aqui conosco, inclusive, e a revista é um sucesso. Não, a revista é um sucesso, a revista está linda. Muito obrigado. E nós, pobres mortais, podemos comprar essa revista. Ah, exatamente, ela está vendo nas bancas. Ela está em 3 locais. Ela está no 5ª Avenida Center, no quiosque. Está na revista Chocolate, na Padre Chagas. Que é super tradicional. Ah, ele, todo mundo compra ali. Sabe que quando eu tenho que comprar a revista, Jacinto, eu vou direto ali, porque eu sei que ali eu vou achar. Realmente é uma referência, porque tem todas as boas revistas. E no, na Praça da Encol, são essas 3 bancas que tem as revistas. No ponto alto, exato, não no é? Ponto alto, é. As pessoas das bancas já têm os telefones das pessoas que compram, chega, elas ligam, as pessoas vão comprar direto. Antes da ser lançada, as pessoas já estão procurando. Eu deixo muitas no Country, no Juvenil, no Moinhos, no Iguatemi, nos cafés, restaurantes, nas clínicas, então elas distribuídas. São 2.000 revistas que caem nas mãos certas. Agora ele falou uma coisa muito certa mesmo, cai nas mãos certas. E a revista, ela é recheada assim, de conteúdos super interessantes. E aqui a gente sabe tudo sobre a sociedade. Exatamente, não é? os melhores eventos. Profissionais maravilhosos. Exato. Nós temos aqui como Raquel Garcia, o Borilli. O André Monk, nós temos pessoas maravilhosas, a Cristina, a arquiteta também, a Cristina Mitchell, que é a nossa colaboradora, e a maravilhosa blogueira de moda, a Martina Rita, que está fazendo faz sucesso no mundo, está escrevendo agora para Harper's Bazaar. Não, e que olho clínico que tu tivesse, porque a Martina já está na revista há muito tempo. Ela já está há 1 ano ou mais, mas quando eu conheci a Martina, ela já tinha uma entrada no mercado e muito bom gosto. Então eu vi, essa menina vai subir muito e ela é uma referência. Realmente, ela é internacional em todos os sites de moda. Ela é referência. Porque ela tem muito bom gosto. A revista é excelente para quem circula na sociedade, porque consegue ver todos os eventos, exatamente, os amigos. E para quem não circula e que tem a curiosidade de ver, porque todo mundo tem. E as fotos são belíssimas. São lindas. Nós temos as fotos, são páginas inteiras, então uma pessoa que não tem uma orientação de moda, ela pode ver, olha que lindo esse look para uma festa, para um casamento. Então tudo é uma referência. Ela é pura inspiração, não é? Exatamente, é essa a ideia. É isso aí. Então se você não adquiriu ainda a sua UI, vai nessas 3 bancas. Que é a Da Encol, Padre Chagas, Quinta Avenida Center. E adquira sua UI para ficar por dentro de tudo que acontece na sociedade e também ver outros assuntos com profissionais da saúde, da beleza. Aqui a gente encontra tudo. Jacinto, parabéns por mais muito essa edição obrigado. Aqui. E muito obrigada pela tua presença, super luxuosa. Eu que agradeço tu abrir um espaço no teu programa. Imagina. Eu sou tão querida e eu agradeço muito. Essas coisas não têm preço. Não, eu muito não abri espaço, é porque eu leio e eu gosto. Obrigado. E aqui a gente passa tudo que a gente faz. Que bom. E eu acho que essa verdade é que eu acho que passa credibilidade, muito tu não obrigado. Acha? Obrigada por eu hoje, viu, Jacinto? Muito carinho, sucesso. E vocês agora fiquem com Feminíssima Casa e Lazer, que tem muita coisa bacana por aí. E nós vamos começar com Upside Down de Rogério Pandolfo.